aqui é Danilo, da WebTV Hell City. Estamos em Sinop, aí, quase chegando em Alta Floresta. A galera dormindo aí. Tá fudido, hein, velho? Minha garganta tá ferrada. Ô, líder. Toma aí, velho. Ai, ai. E eu que nem escovei dente, velho. Fiquei caçando um banheiro. Não achei. E aqui não tem água. Tem água aí? E aí, Darlan? Foi cansativa aí a viagem, velho? Interessante, hein, cara? Longe pra burro, né? Fala aí, Batata. É um pouquinho... É, habituado, né, cara? Só... Batata foi o que veio aí agarradinho aí com o Douglas, veio debaixo da coberta. É verdade. Chegou, Andy? Aí ficou dormindo lá ainda? Aí a gente sai aí pra WebTV Hell City. Estamos aqui em Alta Floresta. Já tem 40 minutos aí que nós estamos aqui já. E nada de aparecer alguém aí pra buscar a gente, pra dar um norte pra gente aí. Tá foda. Fala aí, antes. Pois é, viagem tranquila, tava massa. Mas arrependemos até de descer do busão, né? Estamos aqui faz 40 minutos, cara, com fome, querendo tomar um banho, foda. Artista igual pedreiro, né? E aí, galera, eu sou o Anderson da banda Eacan e a gente tá aqui em Alta Floresta. A gente chegou, depois de tanta espera na rodoviária, a gente almoçou, agora a gente tá aqui no local do evento. Tá marcado para começar mais ou menos 11 horas e agora que a gente acompanha um pouco da produção da galera, né? A galera tá aí no corre, ontem já teve a primeira edição do evento. E agora a galera tá montando o palco, montando o som. E daqui a pouco a gente começa a passar o som. Será sempre um espelho. Causação, vamos passando mal aqui. Danilo. Com vocês, no palco! Sinta! Thank you.
Alta Floresta. Começou hoje, o segundo dia da convenção do rock. Vamos falar aqui com o cara que fundou praticamente o rock aqui em Alta Floresta, o apresentador do evento hoje, Tatu. Fala aí sobre pra gente aí, o pessoal da Rio Cinto, lá de Beabá. É sobre essa banda aí que tá tocando, qual que é o nome da banda, qual que é o nome. Perspectiva e a força surpreendido que o grande público e grandes fãs aqui da cidade estão fazendo um grande trabalho aí. É isso aí, galera da Web TV Real City. Estamos aqui com o Cadu, o apresentador do evento e o fundador do Rock em Alta Floresta. É isso aí, rock and roll. É. Estamos aqui de novo em Alta Floresta, aqui, dando continuidade aí na segunda convenção do rock. A galera tá animada demais. Estamos aqui com o Ronaldo, que é um dos organizadores aqui e que faz toda a movimentação da cultura em geral aqui dentro de Alta Floresta. Ronaldo, fala aí, como foi o primeiro dia que a gente não teve aqui, a gente não pôde acompanhar? Como que foi aí essa galera? Foi muito bom, nós tivemos assim uma grata surpresa, tivemos um bom público. No final da tarde, quando o pessoal estava passando sono, tivemos problema de chuva e isso atrasou um pouco o evento, mas conseguimos ter um bom público. E as bandas aqui de Alta Floresta mostraram um trabalho muito legal. Tivemos 7 bandas na sexta-feira, primeira noite, deram um recado e hoje nós estamos com um público muito melhor. Um público bem maior do que ontem e com certeza isso nos dá muito mais força para que a convenção do rock no ano que vem possa vir com mais força ainda, com mais bandas, com um público maior e com certeza trazendo resultados muito bons, inclusive na própria qualidade das bandas, no resultado do trabalho que o pessoal está produzindo, com mais produção independente, com mais produção própria, enfim, nós estamos muito felizes com o resultado que estamos tendo nessa segunda convenção. Ano passado tivemos só 8 bandas, esse ano nós fomos obrigados a fazer em 2 dias e nós estamos aí com 14 bandas de Alta Floresta, 2 roqueiros aí que cantam solo aí em Alta Floresta, mais 2 bandas de Cuiabá, que tem sido assim uma alegria muito grande para nós recebermos essas bandas de Cuiabá, que tem assim dado um gás muito grande para os roqueiros de Alta Floresta, as bandas de Alta Floresta. Com certeza será uma grande referência para a produção do rock, da música em Alta Floresta. Acho que essa troca de experiência das bandas de Cuiabá com Alta Floresta será assim, irá render assim, frutos muito bons num futuro bem próximo.